Em 68, nós estávamos no que foi dito, inclusive, na França, né, chamado Xinli. No mundo todo, o movimento estudantil estava fazendo reivindicações, estava colocando novas questões na política. E aqui no Brasil, nós estávamos no processo de reorganização do movimento estudantil. Após a morte do estudante Edson Luiz, houve um envolvimento cada vez maior de ambos setores da população, né, o que culminou na chamada Passeata dos 100 mil. E nesse contexto, né, de movimento estudantil, é que começaram a aparecer as primeiras ações de luta armada, mas nós não tínhamos nem ideia de onde estavam surgindo aquelas ações. Tá? A gente no ME, no movimento estudantil, não tinha clareza do que estava ocorrendo. Havia havido antes tentativas isoladas, mas que tinha sido de treinamento, que foi o episódio que foi chamado de guerrilha de Caparaó, mas na verdade não foi uma guerrilha, foi apenas um treinamento de um grupo que estava se preparando para fazer guerrilha rural. E nós estávamos participando do movimento estudantil, quando em dezembro de 68 vem o AI-5, né, que de uma vez por todas, né, acaba com qualquer ilusão com relação ao que pretendia a ditadura militar, né? Porque até então se pensava que ainda poderia haver eleições nesse país, que poderia haver um mínimo de democracia, mas o AI-5 sepultou com todas essas esperanças. Porque o AI-5 trouxe a censura à imprensa, trouxe o fim do habeas corpus, né, com prisões naquele estado de exceção, trouxe insegurança para toda a população, e nós participamos do movimento estudantil, começamos a perceber que participar de passeatas não ia levar a lugar nenhum. Até que nós tivemos uma passeata, que foi, na verdade não foi nem só uma passeata, nós íamos acompanhar o enterro de um companheiro que foi morto na Faculdade de Ciências Médicas, né, da antiga Universidade Estadual do Guanabara, que hoje é a UERJ, o enterro de um estudante que tinha morrido assassinado quando estava protestando na faculdade. Então, no dia do enterro do Luiz Paulo, houve uma repressão muito violenta, né? Quatro populares, não foram nem pessoas ligadas diretamente ao movimento estudantil, vieram a morrer, e a partir dali, né, nós realmente entendemos que já não dava mais para sair às ruas protestando, fazendo passeatas. Então, aqueles estudantes que já tinham alguma ligação com algumas das organizações revolucionárias que existiam e que tinham alguma forma de se engajar, começaram a se engajar. Da minha parte, eu conheci a Ilma em agosto de 68. E eu já estava participando de uma organização de luta armada, né, que era a LN. Ação Libertadora Nacional. Né? Então, eu estava saindo de uma reunião da Federação Atlética de Estudantes, né, que era a federação que coordenava o esporte universitário, da qual eu era presidente. Estava com um colega meu, que era diretor técnico da FAI, o Raimundo Nonato, quando eu estive na fila, né, com uma colega sua, e convidamos, que tinha lugar na nossa mesa, para vocês sentarem na nossa mesa. Foi a partir daí que eu te conheci. Bom, eu, naquela época, em 68, ainda era estudante secundarista, sempre me interessei pela política, né, e pelos movimentos que aconteciam já naquela época, contestatórios, desde o golpe de 64, e pelo movimento secundarista, eu conheci, né, eu cheguei até um movimento que estava se organizando naquele momento, que era a ALN, né, Ação Libertadora Nacional. E nessa época, né, como membro participante do movimento secundarista, eu fui a uma reunião na Praia Vermelha. Depois da reunião, estávamos na porta do Bandejão discutindo, né, a questão da repressão, da falta de opção para os secundaristas e para os estudantes que não moravam, que não tinham família no Rio de Janeiro, né, que tinha acontecido com o fechamento do calabouço. E, de repente, chega um cara do meu lado, né, me pergunta se eu vou jantar, e nos chama para conversar e para comer uma pizza depois do jantar. Né? Na verdade, foi assim que começou o nosso namoro.
Ilma, você tinha ideia do risco que corria? Porque você era muito nova, né? Tinha exatamente ideia do risco que corria, isso era muito claro, né? É, a repressão desde o movimento estudantil e as suas consequências para os grupos que não eram de estudantes, né? Que já eram pessoas mais velhas e que tinham já alguma organização de reação mais estruturada, então eu tinha perfeita clareza dos riscos que estava correndo, mas também tinha perfeita clareza da importância de que todo aquele reboliço que começou com o movimento estudantil precisava avançar, né, num movimento mais organizado e com respostas mais contundentes à falta de liberdades e à repressão que a gente vivia naquela época no Brasil. E você, então, acha que tinha um pano de fundo ideológico? As pessoas eram academicamente preparadas para entender o que estava acontecendo e o que estavam fazendo e as possíveis consequências do que isso podia trazer? Estavam. Eu acho que as pessoas estavam, né, tinham plena consciência das mudanças que vinham acontecendo no Brasil, que levaram ao golpe de 64 e das consequências desse golpe cada vez mais fortes, mais contundentes e mais desastrosas. A gente não tinha aquele aprofundamento, porque eu não queria ser um teórico da revolução. Na verdade, nós tínhamos aquela vontade de fazer a revolução. E depois que eu conheci a Ilma, eu me liguei também, através da Ilma, com outros companheiros, que também, sem a Ilma saber aonde eu estava entrando em contato, que isso era questão também de segurança, não só da Ilma, como minha, como também da organização, eu comecei a me ligar com outro grupo, que era um grupo que já estava envolvido em ações armadas, que era o Grupo Tático Armado, né? E fala uma ação em particular que você tenha tomado parte, que seja esquemática, que seja simbólica. E na verdade, eu antes, junto com o grupo que eu participava, nós participamos de algum tipo de ação, mas eram ações de levantamento, ações de finanças, né? Dentro do processo do grupo de massas, né? Da frente de massas, né? E quando o Marighella morre, né, que parece que eu tinha um outro destino, que seria aproveitando o meu viés, né, que eu tinha sido paraquedista, ou seja, tinha formação militar, era professor de educação física e técnica de natação, quer dizer, tinha capacitação também, e não era para fazer guerrilha urbana, né, eu estava sendo reservado para outro tipo de ação, mas entrei no grupo de fogo da LN, que a gente chamava o GTA também grupo de fogo. E a primeira coisa que nós fizemos foi quando o coordenador perguntou se eu atirava de metralhadora. Eu falei que sim, né, que tinha sido PQD. Nós fomos fazer um treinamento ali na Barra da Requeira dos Bandeirantes, que naquela época era totalmente deserto, né, reserva biológica. E quando os companheiros estavam atirando sem fazer pontaria, que eu peguei um jornal e falei, vamos fazer pontaria, que eles viram que eu atirava bem. A partir daí, eu passei a ser o metralhador da equipe, né, do GTA. Logo após a morte do Marighella, nós fizemos uma ação, foi uma expropriação de banco, tá? Perto de uma delegacia policial, perto da embaixada americana na época, que hoje é um consulado americano, mas na época ele ainda funcionava a embaixada americana, perto do prédio da ESSO e da IBM. Tanto que nós, do movimento estudantil, sempre que fazíamos uma manifestação, íamos para lá, porque dizíamos que ali era a Praça dos Três Poderes, para protestar contra o imperialismo norte-americano. Porque ali tinha um prédio da embaixada, da ESSO e da IBM. Então essa ação foi para mostrar que a LN estava viva, apesar da morte do Marighella. Né? E também para conseguir recursos para a revolução. Porque o objetivo da expropriação era fundamentalmente recursos para a revolução. Eu que participei de expropriação de banco, né? Inclusive em um deles, na auditoria, eu assumi a participação do banco, porque era importante naquele momento mostrar que quando nós falamos os bancos, não era em proveito próprio. Eu nunca vi um centavo do dinheiro que, porventura, fosse nos bancos. Era todo ele destinado para a montagem da guerrilha oral e para a manutenção dos companheiros clandestinos na guerrilha urbana. Nós já tivemos até, isso é interessante colocar,
porque tem muito essa visão, ocorreu com um dos torturadores, que estavam me torturando na PM, que anos depois, quando ele veio assumir uma função, e que, que os jornais disseram que eu tinha citado ele como torturador, porque, na verdade, ele não me torturou pessoalmente, que era, na época, o Tenente Ernesto Quaresma. Porque em toda a equipe de tortura, tem sempre um torturador que ele não te agride. Ele fica apenas falando, tentando estabelecer um contato contigo. Mas é um membro efetivo da equipe de tortura. Então isso é bom, fica muito claro, porque às vezes ficam querendo, as pessoas ficam dizendo, não, mas o fulano apenas estava lá, servindo o exército, ou era da aeronáutica, ou era da marinha, ou era da polícia militar, e ele não torturava ninguém. Sim, mas porque toda a equipe tem o chamado torturador bonzinho, entre aspas. Então o torturador bonzinho, que isso é kafkiano, porque ao mesmo tempo em que eu estava sendo torturado por dois torturadores da PM, né, paisanos, que é da P2, da polícia, que é da PM, que sabiam bater muito bem, aplicando telefones, improvisaram um pó de arara com os braços de sofá, jogava minha cabeça contra a parede, e ao mesmo tempo que eu estava sendo torturado, ele chegava, e como ele tinha sido armador do Vasco, e eu era técnico de São Flamengo, ele procurava estabelecer um diálogo comigo a nível de esporte. Falava, pô, você não conhece o fulano? O Burke é uma pessoa muito legal, que é o técnico do Flamengo. Então eu tentava estabelecer um diálogo para falar, por que você não fala? Já que nós já sabemos que vocês são subversivos. Falei, eu não sou subversivo. Falei, se continuar assim, nós vamos levar você para a PE. Falei, ótimo, que esse é da PE, nós vamos desfazer esse equívoco, porque eu já fui paraquedista, meu pai é militar, nós vamos ser solto. Claro que eu sabia que não ia ser solto coisa nenhuma, porque chegando na PE, a situação ia ser muito pior. Como foi? Quando eu cheguei na PE, fui recebido por um corredor polonês, e a primeira coisa que eu vi foi o Major Gomes Carneiro, que rodou um chaveirinho, daquele chaveirinho que fica rodando, e na medida que ele roda, ele estabelece uma... Ele tem... De um lado ele tinha uma caveira, do outro lado tinha duas tíbias. E na hora que roda, a caveira fica sobre a tíbia. E todos nós sabemos que esse é o símbolo do Esquadrão da Morte. Então, a primeira coisa que ele falou para mim foi assim, você sabe o que é isto? Eu falei, sei. Você sabe que você vai morrer? Eu falei, sei. Ato contínuo, falou, pendura ele. Me penduraram no pau de arara, e aí é só tortura. E a tortura é aquela tortura de praxe, que todos os presos políticos eram submetidos, pó de arara, choques elétricos, espancamento, afogamento, isso não cabe relatar, porque isso está subejamente relatado, é público e notório que existia isso, como existe até hoje. Eu tive a oportunidade depois de não ser pós-era público falar isso. A mesma tortura que os presos políticos foram submetidos nos porões da ditadura militar é a tortura que nossos avós, escravos, quando chegaram ao Brasil, eram submetidos, eram pendurados ao mesmo pó de arara, eram torturados da mesma maneira, da mesma açoite. E é claro que quando essa tortura atinge a determinados setores da sociedade, choca esses setores e desencadeia também um processo de luta contra as torturas, luta contra a violência, luta pelos direitos humanos. É claro que quando eu soube, né, que até não tinha nascido, né? Claro que fiquei felicíssimo, né? Pelo menos, né? Até a Yuma estava bem e a Tênia estava bem também. Que a gente sabia que as condições seriam muito difíceis para o nascimento dela. E eu só tinha aquele retrato, dizendo, mas é a única coisa concreta que eu tinha da minha filha. Minha mulher estava na clandestinidade, eu não tinha como vê-la, entendeu? Mas quando eu soube que até a revista, eu não tive outra alternativa. Mesmo sabendo que era a única coisa que eu tinha na minha filha naquele retrato, naquele momento, eu tinha que rasgar, porque a segurança dela era mais importante do que eu ficar com aquela foto naquele momento. Então eu tive que me desfazer dela. Claro,
Claro que com um pouco de aperto, mas não teve jeito. Quando o Rômulo foi preso, né, eu não tive outra alternativa a não ser entrar para a clandestinidade definitivamente. Na verdade, eu já estava meio clandestina, perdi todo o contato com a família, né, fiquei totalmente dependente da estrutura da organização, né, que também estava cada dia mais complicada. Eu também não tinha outra alternativa a não ter o bebê, né? Não fiz nenhuma consulta de pré-natal. E um belo dia entrei em trabalho de parto, uma belíssima manhã, 7 de novembro de 70. E a maternidade mais próxima da casa em que eu estava me escondendo era Clara Pascoal, na Rua da Passagem. Fui para lá, ela nasceu logo em seguida, né? Um parto normalíssimo, feito por um residente, que segundo ele me disse, era o primeiro parto que ele fazia sozinho. E fui então para uma grande enfermaria, né? A maternidade, ela tinha uma divisão entre as mulheres que pagavam, ficavam num quarto particular, e das mulheres que não tinham nenhum recurso, ficavam numa grande enfermaria. Eu fui para essa enfermaria, me senti muito bem, muito feliz, né? Éramos várias mães de primeira viagem, mas eu tinha um problema, né? Na hora que eu entrei, a pessoa que me levou deu o meu nome e o endereço da casa que nós morávamos, né? Então eu tinha que sair dali o mais rápido possível, porque a polícia, a repressão sabia que eu estava grávida e aquele era o limite máximo, né, para o nascimento desse bebê. Então um grupo da LN me esperou na porta, me retirou de lá, eu novamente estava na rua, né? Mas voltei para os esquemas da LN e vivi nessa situação até março. Em março, depois que terminou o sequestro do embaixador japonês, a direção da LN volta para o Rio de Janeiro e eu vou então morar com o companheiro Elcio Pereira Fortes, que era a direção nacional da LN naquele momento, né? Ficamos nesse aparelho até janeiro do ano seguinte. Em novembro, quando a Tânia fez um ano, fizemos uma festinha com as crianças da vizinhança. Tínhamos uma vida aparentemente normal. E em janeiro de 71, quando ele é preso, 72, aí eu vou para Barão de Mesquita, vou para o COD com a Tânia no colo. Né? A Tânia não tinha nenhum registro, né? Ela não tinha nenhum registro, era totalmente ilegal e essa era a minha principal preocupação naquele momento. Né? Como é que eu ia, onde é que eu ia registrar, né? Que quando eu fui presa eu estava com a minha filha, que tinha 1 ano e 3 meses. Ela depois foi entregue para minha sogra e eu fiquei lá, e ali eu fui atendida pelo amigo Carlos. Então, o conheci naquele momento. Fiquei com ela, eu tinha 19 anos, né, eu era menor de idade, e 40 dias depois eles me entregaram para minha mãe e eu então voltei, né, para a vida livre na sociedade brasileira. Para mim foi muito difícil, era um mundo totalmente novo e muito mais adverso, né, do que era o mundo quando eu entrei para a clandestinidade. E aí eu fui, né, reconstruir os meus laços sociais para poder então ver o Rômulo, né, e levar para ele conhecer a vida. Que nós falamos muito da solidão, do isolamento daquele momento, daquela fase, do medo que as pessoas tinham, até do próprio convívio, né, com a gente. Mas quando eu estava na clandestinidade, que eu morava nesse aparelho onde eu fui presa, né,
numa madrugada, na madrugada de 22 de janeiro de 72, ao lado da casa que eu morava, era em Piedade, num bairro, né, da Zona Norte, já um bairro pobre, né, e numa rua bastante humilde. E ao lado da casa, que era o nosso aparelho, morava um casal, já de mais idade, né, até porque eu tinha 18 anos, então uma pessoa de 30, 40 anos já é uma pessoa considerada, né, idosa. E esse casal, eles tinham um filho excepcional, né? Era um menino já grande, talvez um adolescente. E eles passavam toda a tarde, eu ia para a calçada com a Tânia, brincar para ela brincar com as outras crianças, e eles passavam com o filho também, dando um passeio, né? E eu os via, nunca nos cumprimentamos, né? Mas no dia que eu fui presa, na véspera, eu estava com um outro casal de companheiros no aparelho, e nós fizemos uma limpeza em todo o material, né, que tinha na casa que podia ser usado pela repressão. Todos os documentos, enfim, tudo. A única coisa que eu guardei, que eu não queimei, foram as cartas, as pouquíssimas cartas que eu recebia do Rômulo na Ilha Grande pela minha sogra, né? Ela conseguia malocar de uma forma e que eu passasse pela revista, pela censura, que eu as recebesse. Então, essas cartas eu guardei e coloquei na bolsa tiracolo, né, com a qual eu ia fugir. E quando eu cheguei do lado de fora, por volta de 4:30 da manhã, que a rua estava toda cercada, né, apareceram todos aqueles policiais com a arma voltada para mim, eu me lembrei das cartas. Eu falei, caramba, se eu for presa com essas cartas, eles vão saber, né, quem fazia esse contato, e eles vão prender a minha sogra. O que que eu faço? Mas eles viram que tinha mais gente no aparelho, então eles não invadiram a casa, eles ficaram, me perguntaram se tinha uma forma das pessoas fugirem pelos fundos, eu disse que não, mas obviamente tinha, né? E eles me encostaram no muro dessa casa, desse casal idoso que tinha esse filho excepcional. E eu falei, meu Deus, o que que eu faço? E olhei e tinha uma janela da casa atrás de mim. Não sei como, eu com todos eles, né, com a arma virada para mim, eu enfiei a mão nessa bolsa, tirei essas cartas e joguei na janela da casa, para dentro da casa, né? E fui para Barão de Mesquita nessa expectativa. Falei, bom, agora a vida da Dona Meire, né, que já era uma pessoa bem mais velha, que tinha 9 filhos, né, além do homem que estava preso, eu falei, a vida dela agora está nas mãos dessa família, né? Se eles entregarem essas cartas para a polícia, ela vai chegar aqui muito breve. E ela nunca chegou, né? Eu também nunca mais voltei a essa rua. Mas eu sempre lembro deles. Assim, da generosidade daquela família, né? E da coragem, né? Da coragem que eles tiveram sabendo de tudo aquilo. E se manterem íntegros, né, e guardarem aquele segredo que deve ter morrido com eles e as cartas também. Ver o Rômulo, né, e levar para ele conhecer a filha. Eu não me lembro do dia da primeira vez que ele viu. É, a primeira vez que quando eu conheci a Tânia tinha. Eu vim para uma audiência na auditoria de aeronáutica. Aí você levou a Tânia. Aí até a primeira Tânia estava no seu colo. Aí eu te abracei e te beijei. Ela ficou olhando para mim. Depois ela me beliscou um pouquinho. Aí nós começamos a brincar com ela. Aí você falou, minha filha, é seu pai. Aí ela ficou em pé, olhando assim para mim, e começou a me chutar. Por quê? Porque ela estava associando, ela não associava com carinho, associava com violência. Porque quando ela foi presa, quando vocês foram presos, ela estava no seu colo, você já começou a carregar no colo. Então ela achou que eu ia encostar em você também para ter uma atitude de violência. Depois que ela começou a perceber. Depois disso, logo depois, talvez mês de abril, aí você e a mamãe, eles vieram levar ela para a Ilha Grande.
E aí tinha uma viagem imensa, tinha uma travessia de barca, ela passou mal, chegou lá vomitando muito, entendeu? E a partir daí nós tivemos outro monte de compulsão, que eu não ia mais para o Rio Grande, para não passar por aquele, por aquelas dificuldades. Assim, aí eu me lembro disso, e depois, quando o Rômulo tinha audiência, que ele vinha para o Rio, aí eu a levava. Aí sim, né? Mas ela sempre, ela era muito retraída, né? Ela se relacionava muito bem comigo, mas ela reagia muito fortemente, né, com as pessoas que ela não conhecia e especialmente com o Rômulo. Né? Ela levou algum tempo, até o Rômulo vir, ficar algum tempo preso aqui, é que ela então, né, passou a curtir a visita, tinham outras crianças e elas brincavam, e aí ela foi, né, com o tempo, relaxando, né, nesse contato com o pai e nesse ambiente da prisão. A Ilma foi presa no final de janeiro de 72. Mais ou menos uma semana depois, eu tive uma visita da minha mãe e eu soube que ela tinha sido presa, soube inclusive das condições. Porque quando a Ilma foi presa, um companheiro, Arnaldo Cardoso Rocha, que vinha com uma companhia também de São Paulo, tinha conseguido sair pelos fundos da casa onde a Ilma foi presa. E eu sei que aproveitei e falar do detalhe das cartas, não. E como esse companheiro soube como foi feita a prisão, né, deu informe para a organização e eu consegui saber logo depois que ela estava presa. 10 dias depois, mais ou menos, eu desci para o Rio, estava na Ilha Grande, eu vim para o Rio para uma audiência na Auditoria de Aeronáutica. Então, qual a forma que eu tinha para denunciar a prisão da Ilma? Porque naquele momento, nós não podíamos mais ter voz, os prisioneiros que estavam sendo inquiridos no processo. Só na primeira fase do processo é que o juiz pergunta alguma coisa a gente. Nós estávamos numa fase de testemunhas onde a gente não poderia falar. Mas eu levantei para o juiz, que já falava, falei, quero fazer um pedido desse conselho. Que eu quero fazer um pedido de casamento. Aí eu não sabia, aí eu estava presa, incomunicável, eu não tinha nenhum contato com ela, mas eu usei isso não só para pedir em casamento, né, para depois poder, inclusive, legalizar nossa filha, que a nossa filha, como a Ilma disse, não tinha nenhum tipo de documento, e a repressão entregou a Tânia para a mamãe. O que para a gente foi um alívio, mesmo porque foi uma coisa que aí era uma preocupação dela, mas ela falou que era ressaltar, porque na Argentina, bebês como a nossa filha não eram devolvidas para a família. Eram entregues, isso é sabido hoje, eram entregues para outras famílias ligadas aos militares ou aos paramilitares para criar. Então era o medo que a gente tinha, que a nossa filha saísse do nosso controle. Mas como ela já estava com a minha mãe, eu queria registrá-la. Então, qual era a forma mais correta? Eu uni as duas coisas, a necessidade de denunciar a prisão da Ilma com a necessidade de registrar a nossa filha. E aí eu pedi ao juiz, falei, eu quero autorização, porque isso precisava da autorização do juiz auditor, autorização para casar com minha esposa, que era no momento, ela está presa no quartel da Polícia do Exército na Rua Barão de Mesquita. Ela foi presa, está cautelada lá. Então, eu quero dizer que, como ela está presa, para ela poder casar comigo, ela tem que haver uma autorização dessa auditoria para que a gente possa realizar um casamento, para que nós possamos registrar a nossa filha, que está morando com a minha mãe. E é claro que isso, e eu sabia, é óbvio também, né, por formação minha, formação também, que era formação cristã, sabia que isso mexe também com os sentimentos, né, burgueses e cristãos, e realmente, a auditoria de aeronáutica deferiu o meu pedido e depois que a Ilma saiu, que passou a me visitar, nós podemos depois inclusive marcar o casamento. E aí foi a Ilma que tomou essa iniciativa, né, de ir lá no sistema penitenciário, né, depois de ter ido lá no Palácio de Justiça, né, onde se faz esses casamentos, né. E aí é muito engraçado, né, que como vocês sabem, o casamento, eu estava preso e tinha que ser escoltado, né. Então, e nesse período a gente estava travando uma luta, que era o reconhecimento de que nós éramos presos políticos, nós não aceitávamos de jeito nenhum usar o uniforme. E que iriam me obrigar a ir casar de uniforme. Nosso casamento estava marcado para as 11 horas da manhã. Já tinha algumas pessoas amigas nos esperando, algumas pessoas que iam testemunhar o nosso casamento, né? Nossos familiares, né? E aí eu falei, não,
de meu forma, não vou, que sou preso político, vou com meu roupa. Inclusive, eu estava com uma jaqueta muito bonita, uma jaqueta de gente que foi me presenteada pelo Raul de Carvalho, filho do Apolônio de Carvalho. Aproveito para fazer também uma reverência ao grande líder revolucionário que foi o Apolônio, né? E eu estava com essa jaqueta que o Raul tinha me dado, e eu não queria de forma nenhuma colocar o uniforme de preso para casar com a Ilma. Então, não deixaram que eu fosse. Quando a Ilma soube lá que eu não tinha ido, porque a escolta, né, queria me colocar o uniforme de preso, os advogados começaram a se mexer, e só pudemos, e eu só fui levado no final da tarde, mas já com minhas roupas normais, né? E é muito engraçado, que eu até brinco com a Ilma até hoje, que eu casei a força, porque eu fui com a tela no colo, mas tinham dois soldados de metralhadora apontando para mim, né? Estava algemado, foi assim, embora eu tenha pedido para casar, mas na verdade no momento do casamento estava algemado. Então, quer dizer, eu tenho esse, né? E é muito engraçado também, porque como todos já tinham ido embora, não tinham testemunhas. Então, as testemunhas do nosso casamento foram os dois soldados da escolta. Eu me lembro o nome deles até hoje, tem uma certidão, que é Alano Titonelli e Jardim Costa. E até tem um episódio engraçado com você, não foi? Logo depois, você estava passando... Na verdade, eu acho que assim, durante todo esse processo, desde a prisão do Rômulo, uma pessoa foi fundamental, né, para que a gente sobrevivesse, né, o Rômulo preso, eu na clandestinidade, depois do nosso casamento, que foi a minha sogra. Todo mundo fala da sogra, mas a minha sogra era uma mãe coragem, né? Então, quando ela viu que o Rômulo não chegava para casar, não era eu que chorava, era ela que chorava, né? E ela disse assim, vamos lá na Frei Caneca, porque eu vou brigar com aqueles caras lá e o Rômulo vai ter que vir para esse casamento. Aí nós voltamos, né? A gente já estava indo embora, nós voltamos e aí então saiu, né, finalmente o casamento, né? Com todo o aborrecimento da Tânia, ela já estava super irritada. E o que o Rômulo estava se referindo é que um tempo depois, não me lembro quanto tempo, né, eu estava caminhando ali pela Praça Cruz Vermelha e de repente tinha um camburão parado, um camburão da PM, e começam a me gritar, né? Falei, meu Deus do céu, você precisa de que bom. Será que querem comigo agora? Né? E aí fui até lá, né, para ver o que era. E quando cheguei, né, era um desses policiais. Eu não me conheci, mas ele disse, oi, como vai, Ilma, tudo bem? Você não se lembra de mim? Eu sou seu padrinho de casamento. E foi a última vez que eu vi. Bem, depois de 8 anos, 10 meses, 26 dias e poucos minutos, porque eu fui solto praticamente na mesma hora que eu fui preso, né? Volta às 6:30 da tarde, eu fui libertado no dia 6 de fevereiro de 79. Eu fui o primeiro preso político a ser libertado com a mudança de segurança nacional. As minhas penas eram de 25 anos e 3 meses, com a mudança da lei, elas caíram para 4 anos e meio. Como eu já estava preso há quase 9 anos, eu fui libertado. Né? E ainda ficou com crédito. E ainda fiquei com crédito, eu posso fazer uma pichação abaixo da ditadura. E é claro que nesse dia estava lá a Ilma, minha mãe, meus irmãos, todos as pessoas representadas dos partidos políticos, já que naquela época já começavam a lutar pela anistia ampla, geral e restrita, e eu saí antes da anistia. Então, na noite seguinte eu fui ao Flamengo, né, que eu tinha sido técnico do Flamengo, isso não foi colocado aqui, mas eu vou falar uma passada, e no dia 8 de manhã, às 7 horas da manhã, eu já estava trabalhando. Então, não tive tempo de ter conflitos existenciais pequeno-burgueses, porque eu me inseri direto no processo, né, não produtivo, né, que a gente não produz, a gente... É processo educativo, e comecei a trabalhar. E estava trabalhando normalmente como técnico do Flamengo, quando em outubro de 80, fui convidado por um companheiro meu, que foi meu colega na escola, mas que depois fez psicologia e depois formação psicanalítica, ele é psicanalista, doutor José Carlos Guedes Pereira, a assistir um debate na PUC que tinha a ver com a gente. O debate tinha o título de psicanálise e fascismo. E fomos para uma mesa redonda, que era uma mesa redonda com pessoas maravilhosas, né? Era o Hélio Pellegrino, o Roberto Barreto, o Wilson Chababi. Hélio Pellegrino, inclusive, já tinha... Eduardo Mascarenhas. O Hélio Pellegrino, inclusive, já tinha participado da nossa vida enquanto estudante, quando ele participou daquela comissão dos 100 mil, que foi, né?
depois de passar dos 100 mil. E, na verdade, ele era um militante desse movimento todo. Sempre foi, né? Ligado mais aos movimentos intelectuais, né? Mas sempre militante. E nós estávamos assistindo o debate na PUC, no RDC da PUC, né? E detalhe também que eu desde maio já era professor da PUC, eu já era professor dela na banda de redação da PUC, e estávamos assistindo o debate, eu, a Ilma, a Maria Augusta, o Rui Xavier e o Luiz Carlos. E em determinado momento... Todos militantes, ex-presos políticos. A Maria Augusta foi trocada pelo embaixador americano, né? Saiu junto com o Vladimir, Zé de Seu aqui na turma, né? A Maria Augusta voltou depois do exílio, e o Rui Xavier não, teve preso comigo na Ilha Grande, e o Luiz Carlos também teve preso comigo na Ilha Grande. Então estávamos assistindo debates quando teve uma intervenção de um psicanalista, colocando que a tortura aos presos políticos tinha desmantelado os movimentos de oposição política a regime. E, embora que fosse verdade também, mas era meia verdade. Nós falamos, graças a isso. Até nós ficamos comentando baixinho entre a gente. Você assim, os retinamentos não teriam lugar na guerra da maior potência militar do mundo, que não só torturavam, né, mas também jogavam bombas de napalm, invadiram tudo aquilo e tal. E nós vimos que era necessário que alguém se manifestasse. Só que o ano era 80. O governo era João Batista Figueiredo. Todo o aparelho repressivo continua lá. A pedra, a Barão de Mesquita, o boicote funcionava. E ficamos aqui, quem fala? Quem fala? Alguém tem que falar? Tal. Aí eu falei, bem, vamos lá, eu vou falar. Então, em determinado momento, quando acabou a intervenção, eu levantei o braço e fiz e pedi para falar. Né? E ficou aquele silêncio no auditório, né? Acho que dava para ouvir o zumbido de uma mosca, porque era uma época onde as pessoas normalmente não gostavam de falar de público. Se hoje em dia ainda tem pessoas que ainda se ressentem do período autoritário, imagine o próprio período autoritário. E eu me levantei para falar dizendo que nós não concordávamos com aquela afirmação, que aquela era apenas um dos aspectos, né? E com relação às torturas, as mesmas torturas que nós, os presos políticos, filhos diletos da classe média da burguesia, sofríamos, era o mesmo que nossos avós sofreram durante o período escravagista, era a mesma tortura que qualquer preso, se a gente fosse naquele momento, como se a gente for hoje, a qualquer delegacia policial está sofrendo também esse mesmo processo, e que não foi só a tortura que acabou, foi a nossa proposta política. Se a nossa proposta política fosse correta, se o povo brasileiro, né, abraçasse a nossa causa, nós teríamos ganho, apesar de todo o aparato da ditadura militar. Mas eu coloquei também que na medida que estávamos reunidos, né, médicos, psicanalistas, psiquiatras, psicólogos, que eles também poderiam, à luz da ética médica, né, discutir o papel desses profissionais do processo de tortura. E aí que houve mesmo aquele silêncio mortal. Porque eu falei que, né, doutor Amilcar Lobo, que tinha formação psicanalítica, nós conhecemos ele nos porões da ditadura. Eu conheci ele ainda quando ele era aspirante, escrito Lobo, na jaqueta, com a estrela vazada, que significa aspirante, não era nem tenente ainda, era aspirante, e com o símbolo aqui do Serviço Médico do Exército, ou seja, um médico aspirante do Exército. Estava lá, reanimando presos políticos, né, fazendo com que preso voltasse a ser torturado, tirando o pulso, dizendo, não, ele está fingindo, pode voltar a torturar, e ocasionalmente também, prestando o papel dele de médico, né, junto aos presos políticos. E eu falei que além do Amilcar Lobo, tinha outro médico, era o Ricardo Fayade. Na hora não se deu o Fayade, não sei se você tem o Fayade na época. Fayade depois nós tivemos um processo, Conselho Regional de Medicina. Mas ali eu queria falar fundamentalmente do Amilcar Lobo, por quê? Porque era um simpósio de psicanálise. E também o papel do Amilcar Lobo foi importante no momento em que o doicote passou a usar a sala chamada Sala de Soma, Jaradeira, que era um cubículo fechado, onde eles alternavam frio e calor, alternavam ruídos, e deixavam preso, uma presa, luz lá dentro, aí uma passou por essa sala, e eles podiam observar. Então, isso é muito próprio do psicólogo, do psicanalista, né, fazer aquele trabalho de observação. Então, é um tipo de tortura que era usado pelos ingleses contra o exército republicano irlandês, contra o IRA. Entendeu? Então, foi uma técnica importada pelas forças repressivas do Brasil. E aquilo pressupõe um acompanhamento de psicólogo. E eu pedia que se investigasse. A partir desse episódio,
Hélio Pellegrino e Eduardo Mascarenhas fizeram uma representação para a SPRJ, porque já existia uma denúncia anterior da doutora Helena Bessima, quando foi ao Congresso na Argentina, em 1973, fez um relato que tinha... Já se sabia desse Congresso na cadeia. Nós já sabíamos na cadeia. E saiu publicado numa revista argentina chamada Questionamos, a denúncia da doutora Helena. Por que que não se sabia no Brasil? Porque havia censura à imprensa, não tinha eco no Brasil, e mais ainda, quando ela denunciou ao presidente da CPJ, que era o doutor Leão Cabernetti, isso sob o Hélio Pellegrino, ele disse, não, eu sou o didata dele, ele está fazendo análise comigo, e ele apenas estava servindo o exército como médico. Não, ele não e se envolvia em torturas. É claro que depois dessa minha denúncia, outros presos políticos foram ao consultório dele, né? E inclusive Inês Etienne Romeu, que foi a única sobrevivente da Casa Morte de Petrópolis, onde ele teve papel muito ativo na tortura, e ele mesmo depois veio a confessar que participou dessas torturas em presos políticos. Então é importante frisar que a doutora Helena Bessima tinha realmente feito a denúncia, só que ela não tinha encontrado eco no Brasil, pela censura da imprensa e pela impossibilidade. Até mesmo dentro de seus pares, os pais da doutora Helena, até mesmo, principalmente junto com seus pais, que não queriam fazer marola, Eu, no meu trabalho, eu trabalhava no Instituto Fernandes Figueira, que é um hospital da Fiocruz, e fui procurada por uma colega, amiga, que é psicanalista, né, e ela veio questionar por que é que nós estávamos fazendo aquela denúncia, que ela conhecia muito bem o Amílcar Lobo, especialmente o Leão Cabernetti, que eles não seriam capazes de fazer isso. Né? Então houve toda uma reação do mundo psicanalístico, da sociedade psicanalística. E eu, sem querer, embora nada tivesse a ver com esta área, acabei sendo pivô, sendo estopim de uma crise, que na época os jornais fizeram até matéria chamada Os Guarões da Psicanálise, que é a Sociedade, a IPA, né? A Sociedade Psicanalítica Internacional, esteve envolvida, porque o Hélio Pellegrino e o Eduardo Mascarenhas foram expulsos da SPRJ, Sociedade Psicanalítica do Rio de Janeiro, e então o Hélio precisou provocar a justiça para ser reintegrado, né? Uhum. Ele constituiu advogado e ele passou a nos visitar, passou em nossa casa, uhum, né? Porque eu era uma testemunha, uhum, de que e você também, porque o Amílcar Lobo tinha me torturado, e você, quando esteve lá, você foi assistida pelo Amílcar Lobo, né? Então, o Hélio Pellegrino, nessa época, nós tivemos um convívio, tivemos o privilégio de conviver com o Hélio, né? Uma figura maravilhosa. E a coisa que mais me lembra o Hélio é uma frase que, se eu pudesse, colocava numa parede, numa placa de bronze. É que, quando conversávamos sobre o que representou, né, a resistência à luta armada, porque nós sofremos muitas críticas, inclusive muita gente dizia que nós é que provocamos a ira da repressão, quando é o contrário. Tanto que a repressão mesmo quis criar fatos dessa natureza, como sabemos agora o Brunet, que ele escondia o gasômetro e colocou culpa nos comunistas. Então, era uma necessidade de repressão, e não o contrário. Nós estávamos apenas lutando contra a repressão. E o Hélio me falou, você tem razão, Romulo, porque um país que não tem um punhado de bravos para lutar contra a tirania, não existe enquanto a nação. Então, isso é a coisa que mais me lembra o Hélio, que era uma figura doce, maravilhosa, e porque ele conseguiu tocar no meu coração quando ele falou isso. Porque é um reconhecimento de que, pelo menos, tudo que nós fizemos, entendeu, serviu para alguma coisa, né? Como diz o poeta, tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Mas assim, eu acho que desse curto convívio com ele, né, acho que uma coisa que impressionava muito, primeiro era o ardor dele em defender aquelas causas, né, que ele considerava justas. Outra, o brilho da inteligência e a argumentação. Né? Nós fomos com ele até o escritório do Bermudes, né? E o tempo todo, né, assim, era impressionante a capacidade dele de crítica e de argumentação. Ele era realmente muito brilhante. Brilhante, muito inteligente. Realmente era um intelectual na acepção da palavra.
Quando eu olho para trás, né, acho que quando nós olhamos para trás, a gente percebe que a gente sente, né, que valeu a pena, né, valeu muito a pena, fez parte de uma geração esse sonho. Eu acho que esse é um sonho que a gente mantém, né, ao longo da vida. Eu acho que hoje o Brasil está muito melhor, né? É um Brasil, por mais que pareça contraditório, mas é um Brasil mais inteligente, né? É um Brasil onde as pessoas são mais livres, né? Acho que muitos preconceitos foram vencidos daquela época para cá, mas ao mesmo tempo tem uma herança maldita, né? É uma herança de um país patrimonialista, né? De um país que preza muito pouco a cultura. Eu acho que hoje a maior crítica que eu tenho à nossa sociedade é a pouca valorização da cultura e a violência, né? Dentro dessa cultura que é mantida, eu acho que é uma das coisas mais graves do cotidiano é a violência, né? Essa violência não acabou, né? Ela mudou de forma e mudaram os atores, né? Hoje ela está muito mais na cultura da sociedade, né? No tráfico, nas crianças na rua, enfim. Mas, de qualquer maneira, eu acho que é um Brasil muito melhor do que o que a gente viveu. Você não acha? Acho que... Vamos levar mais pessimista. Não, eu acho que... Olha, eu gosto até de citar aquela música do Gil, né? Quem não dormiu no sleep bag nem sequer sonhou. Nós sonhamos em fazer um Brasil melhor, em fazer uma sociedade mais justa, sociedade mais fraterna, né? E não que eu seja mais pessimista, eu acho que nós avançamos muito. Só o fato de nós hoje podermos nos manifestar dizendo o que a gente sente já é uma diferença muito grande. A juventude, a garotada de hoje em dia, acho que nem valoriza muito isso, porque eles não passaram por um período das trevas, por um período de repressão, por um período onde você não podia nem se manifestar. Bom, ou na sala de aula, ou no seu trabalho, né? Eu, quando saí da cadeia, nós tivemos que reconstruir nossa vida, fui reconstruir a vida profissional, eu fui militar na minha área, na minha profissão, eu cheguei a ser presidente da Associação Brasileira de Técnicos de Natação, né? Quer dizer, lutando aonde é possível. Quer dizer, a gente faz a política do possível. Uhum. O que a gente pode fazer para transformar a sociedade? Uhum. É claro que eu não vou mudar o mundo como nós pensávamos. Nós achávamos que podíamos assaltar os céus, que a gente ia mudar o mundo, né? Que era o nosso sonho. Mas se a gente não consegue mudar o mundo, nós temos que tentar mudar pelo menos a nós mesmos, né? Dentro daquela ideia do Che, né? De fazer um homem novo, de tentar fazer alguma coisa diferente. Uhum. Então, se a gente, no nosso dia a dia, no nosso trabalho, nas nossas relações, a gente dar a nossa contribuição, é igual aquela andorinha que vai apagar o incêndio levando uma gota d'água no bico, né? Ela sabe que não vai apagar o incêndio, mas está fazendo a parte dela. Então, nesse aspecto, eu acho que valeu a pena. Valeu a pena mesmo porque a gente viver debaixo do arbítrio, debaixo de uma ditadura, é o pior dos mundos. Já disseram que a melhor das ditaduras ainda é pior do que a pior das democracias. Nada como a gente viver numa democracia, nada como a gente ter um Sarney, nada como o povo eleger o Collor depois de a gente tirá-lo, nada como, né, vir um Fernando Henrique, ver os neoliberais, depois vir um ex-operário na presidência da República. Então, o país realmente é um país diferente. Claro, com muitos problemas, muitas diferenças sociais, entendeu? Essas elites são muito mal acostumadas. Essas elites, desde as capitanias hereditárias, elas acham que é tudo... Tudo que elas fazem é permitido, pode fazer o que querem. Elas podem furar fila para ir ao teatro, pode furar fila para o cinema, pode jogar papel na rua, porque eles acham que o país pode é deles. Pode usar os jovens pobres pode, com aviãozinhos de droga. Com narcotráfico, entendeu? Mas isso também um dia vai mudar, porque todo o processo de transformação da sociedade não se dá de uma hora para outra. Isso é como você falou mesmo. A gente tem que mudar essa cultura. Mas nesse meio tempo, nós também queremos os nossos filhos. Nós tivemos, como você diz, a Tânia foi a nossa filha dos períodos duros. Aí em 82 nasce o Yuri, né? Que é o nosso filho caçula, mas de um período mais tranquilo, né? Que o nome é uma homenagem a um companheiro nosso, né? Que eu conheci ainda no tempo do Partidão.
que morreu, né? Foi uma das vítimas da ditadura. Era um tiro em São Paulo. E o nosso filho está aí, né? Forte, lindo, e muito brilhante, eu diria, né? E os nossos dois netos. É, porque a nossa filha nos deu os dois netos. Dois netos que são Guilherme e Camila. Né? Guilherme com 10 anos e Camila com 6. Cada um mais lindo que o outro. Então, como a gente fala para o Guedes também, deixamos as nossas sementes, entendeu? Combatemos o bom combate, né? Faríamos tudo outra vez. Tudo outra vez. Se for preciso, fosse, meu amor, né? Vivemos, né? Nosso dia a dia, fomos à luta, né? E conseguimos criar os nossos filhos, né? E o que a gente deixa, o legado que a gente deixa para os outros, é isso mesmo, são os nossos filhos, são os nossos netos, são a nossa forma de viver, a nossa forma de criar o mundo. A relevância desse registro tem a ver com uma coisa muito peculiar que está acontecendo hoje em dia no mundo, que nós estamos vivendo uma era de informação que não corresponde a uma era de comunicação, que significa que a informação está disponível, mas não há interesse em relação a ela. Tudo que acontece hoje em dia é muito curto, é muito fracionado, é como a edição de um videoclipe, coisas de frações de segundo. Então, a proposta de uma imagem é a expectativa da próxima imagem, sempre. E a expectativa da próxima imagem elimina a imagem anterior. Então, esse é o propósito desse registro. É que essa imagem, em particular, carrega consigo uma história relevante desse país e que pessoas normais, pessoas comuns, escreveram. E mesmo que isso seja imperceptível a princípio, foi uma coisa que fez com que o país, com que o continente, com que o mundo inteiro andasse um centímetro que seja para frente. E cada passo, cada centímetro que a gente anda para frente tem de ser celebrado e registrado com muita reverência. Por isso que essas pessoas são tão importantes.